Somos o Crucifa e estamos no TENDA! Galera, vocês acabaram de ouvir a nossa nova música FOMO. É uma faixa inédita, em primeira mão, agora aqui pra vocês pelo TENDA. Ela faz parte do nosso novo disco, que é o segundo disco completo do Crucifa, que se chama In Human Nature. Essa faixa fala sobre a ansiedade das pessoas de terem muitas escolhas para lugares pra ir.
coisas pra fazer e não consegue aproveitar, tipo, aqui e agora. Então ela fala sobre essas questões que traz. Muita escolha, muita oferta e pouca escolha. Agora a gente teve concentrado, terminando o disco, o Human Nature, como já foi dito. E daqui pra frente agora vai ser muito show, pra todos os lugares do Brasil, pra divulgar esse material, material novo. E a gente espera contar com a presença de vocês lá pra curtir não só essa, mas muitas outras músicas novas que estão pra chegar aí com o Human Nature. É isso aí, quem ficou curioso, acessa lá as nossas redes sociais, Facebook, Instagram, a gente tá com um site novo agora também, cruciva.com. Lá vocês também conseguem encontrar o nosso outro single que foi lançado em outubro, da música Alter the Image. E com certeza quando esse disco sair, a gente vai informar todas as nossas páginas aí, vocês vão conseguir ficar sabendo com muita facilidade. Galera, obrigado, acompanha a gente nas redes sociais e espere para muitos shows no Crucifa aí no futuro. Valeu! Valeu!